Muitas pessoas falam que somos loucos, que desafiamos a morte. Irmãos, namoradas, mulher, amigos, sempre nos pedem para não correr. Sempre nos dizem para tomar cuidado e vai com Deus. E eu sempre digo, amém. Nunca iremos querer que algo nos aconteça. Nunca iremos querer deixar de fazer algo que amamos. Porque ninguém gosta de ficar longe de sua paixão. Para uma pessoa que não é apaixonada pelo mundo duas rodas, sempre vai se perguntar: o que passa na cabeça dessas pessoas? Por que se arriscar tanto? Para ser sincero, nem nós sabemos. Nem nós conseguimos entender o que acontece quando colocamos nossos equipamentos e pegamos nossas motos. Encontro de amigos, liberdade, adrenalina, pode ser. Não importa seu estilo, raça, classe social. Não há discriminação. Sempre queremos todos juntos. E se você não entendeu nada até agora, não se preocupe. Você nunca entenderá. Mas se você estiver na segurança de seu carro, na estrada, com sua família, e um de nós passar, você verá seu filho sentado no banco de trás, acenando e cumprimentando, empolgado. Não tente entender o seu filho também. Seu filho, com toda a inocência, vê em nós a centelha de algo que nunca reparou. O motociclista acenará também. Não há nada de errado. E você sabe por quê? É que anjos da terra se cumprimentam.